A Faculdade Santa Maria realizou nesta quarta-feira o primeiro seminário do Pacto de Educação em Direitos Humanos, em parceria com o Comitê Gestor do Pacto. O objetivo principal do seminário foi discutir meios de garantir a aplicação efetiva dos direitos humanos na sociedade. O evento reuniu professores, alunos, coordenadores de cursos, representantes da sociedade civil organizada e de entidades ligadas ao tema, para ouvirem a palestra do professor doutor Eduardo Pordeus Silva, que destacou a necessidade de resguardar os direitos humanos plenos para manter todo cidadão protegido perante as leis, bem como conscientizar as pessoas e combater o desrespeito a esses direitos. Para isso, eventos como este se tornam estratégias valiosas, segundo o professor. É uma faculdade que se propõe a ampliar ou chamar atenção para aquilo que está no cotidiano, está no dia a dia, e que as pessoas não notam as formas de violação, de negação de direitos. E a partir desse momento em que a instituição se propõe a pensar, a chamar atenção, demonstra a seriedade do trato do tema que diz respeito a todos nós, que diz respeito a nossos direitos, diz respeito a violações que devem ser combatidas. Então, é um evento de suma importância. Apesar do caos aí de trânsito, de bloqueios, eu me senti muito feliz pela presença que leva à reflexão, porque o que mais me importa são as questões que ficam para que a gente resolva no dia a dia. Então, penso que minha mensagem tenha sido no sentido de provocar a pensar, e o público estava atento para esse novo cuidado e de responsabilidade social também. De acordo com a Organização das Nações Unidas, a ONU, os direitos humanos são garantias jurídicas universais que protegem indivíduos e grupos contra ações ou omissões dos governos que atentem contra a dignidade humana. Todos os nossos alunos, professores que estavam conosco aqui hoje, certamente saíram com uma mentalidade diferente, com uma consciência diferente, de olhar mais para o outro. É como dizia a Madre Teresa de Calcutá: ninguém tem o direito de sair de perto do outro sem deixá-lo melhor. Então, esse foi o recado que o professor Eduardo trouxe para os alunos, professores, coordenadores, direção da Faculdade Santa Maria. Então, é importante, claro que é importante, sempre que nós estivermos debatendo as questões éticas da vida, nós estamos promovendo uma cidadania diferenciada para a nossa humanidade.